Fala pessoal, como é que vocês estão, gente? Tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Se você não me conhece ainda, eu me chamo Guilherme. Moro lá na Espanha há mais ou menos 3 anos e meio. Atualmente eu estou trabalhando aqui na Alemanha. Estou em Munique, estou trabalhando em obras aqui. Eu sou operador de máquinas pesadas. E eu já estou aqui há uns 3 meses e meio, 4 meses. Pessoal, eu preciso que vocês fiquem nesse vídeo até o final. Porque hoje eu vou contar a história de um casal que tiveram seus sonhos interrompidos por conta de um trágico acidente. Hoje eu vou contar a história do Cleito e da Juliana. Cleito, que é um motoca vlogs. O Cleito, ele tem um canal no YouTube, ele tem a página no Instagram. É um inscrito meu que desde a época que ele morava lá no Brasil, ele sempre estava mandando mensagem para mim e que eu tive o privilégio e a sorte de conhecer o Cleito e a Juliana na minha visita a Lisboa, lá em Portugal. Infelizmente, o Cleito, ele teve um acidente no dia 17 de março, agora de 2023. Por que eu falo sonhos interrompidos? Porque o Cleito e a Juliana, pessoas assim como eu, que decidimos sair lá do Brasil para emigrar a um outro país, tentar uma vida melhor para a gente, para os nossos filhos, de repente, algo que a gente não espera acontece, que é um acidente. A gente, quando vem para um país emigrar, a gente nunca espera por isso. Hoje eu vejo que muita gente está aqui na Europa reclamando, dizendo que está ruim porque não consegue um trabalho quando o trabalho tem, porque não consegue alugar uma casa quando casa tem. Eu sempre falo nos meus vídeos que muitas dessas coisas é falta de comunicação. Agora, você já se imaginou passar por uma situação dessa que o Cleito e que a Juliana está passando? Isso sim, gente, é uma situação difícil. Pessoal, vamos ajudar o Cleito, vamos ajudar a Juliana. Eles precisam pagar aluguel, eles precisam dar de comida para os seus filhos. A coisa não está fácil. Viver aqui na Europa, trabalhando, já não é fácil. Agora tu imagina tu desempregado e sem ter condições de poder trabalhar. Porque o Cleito hoje e a Juliana, eles não estão trabalhando lá em Lisboa, porque realmente eles não têm condições nenhuma de trabalhar. Eles precisam de ajuda. Eles precisam da nossa ajuda. É ajudando que se é ajudado. É abençoando que se é abençoado. Eu vou deixar na descrição desse vídeo o Pix da conta do Cleito e também a conta da Juliana de Portugal e a conta do Cleito lá do Brasil. Eu achei uma forma de ajudar eles através aqui do canal, que é fazendo uma rifa de uma das câmeras aqui do meu canal, tá? Eu tenho uma GoPro Hero 5, que é essa câmera que está aqui, e também tenho uma Sony, que é uma câmera maravilhosa, que também é essa daqui. Essas duas câmeras estão no Brasil. O ganhador da rifa que tiver no Brasil vai poder escolher entre uma dessas duas câmeras. E caso você ganhe uma,
e queira comprar a outra, o dinheiro da outra também vai ser doado para o Cleiton. Você me chama nesse WhatsApp que está aparecendo aqui. Você faz um Pix, faz o pagamento do valor da câmera, a gente conversa em privado. E esse dinheiro vai diretamente para a conta do Cleiton e da Juliana, tá? Uma dessas câmeras vai ser rifada. A outra câmera está em venda para ser arrecadado fundos para o Cleiton e para a Juliana. Agora, se você está aqui na Europa e por acaso você ganha rifa, você vai levar essa câmera aqui, ó, que é uma Xiaomi 4K, que também é câmera que eu uso no canal, que é uma câmera maravilhosa. Essa é uma das formas que eu consegui para a gente poder ajudar o Cleiton e a Juliana, para a gente poder pagar o seu aluguel, comprar uma comida e se virando esses dias por aí, tá bom? Caso você queira comprar essa rifa, chama nesse número que está aqui embaixo no WhatsApp e fala: opa Guilherme, opa Cleiton, opa Juliana, eu quero ajudar vocês, eu quero comprar a rifa, eu quero ganhar a câmera do canal. Caso você não queira participar da rifa e queira fazer uma doação, doar algum dinheiro, gente, o valor da rifa vai ser R$5, tá? O que é R$5, gente? R$5 você pode levar uma dessas três câmeras aqui, ó. Ou essa, ou essa, ou essa. É simples. R$5 você leva uma dessas três câmeras. E lembrando que todo o dinheiro é pro Cleiton e pra Juliana. Aqui embaixo tem o WhatsApp do Cleiton, também tem a página do Instagram do Cleiton, o canal no YouTube do Cleiton. Cleiton, Juliana, um abraço, fiquem com Deus. Eu tenho certeza que esse vídeo vai tocar o coração de muita gente e a gente vai conseguir ajudar vocês a pagar mais um mês de aluguel, a fazer umas compras. Em nome de Jesus, esse vídeo vai tocar o coração das pessoas. Vamos lá, gente. Quem quiser doar R$1, quem quiser doar R$50, R$100, 10 euros, 20 euros, o que seja, chama o Cleiton no WhatsApp dele que está embaixo. Chama a Juliana ou me chama, eu vou deixar a página de todo mundo. Na descrição desse vídeo vai ter tudo bonitinho aqui para vocês, tá bom? No próximo vídeo eu vou explicar um pouquinho mais sobre essa rifa. Se você acompanha meus vídeos, gosta dos meus vídeos, quer ajudar um conterrâneo teu que está aqui realmente precisando disso, faz isso por alguém, tá? Deixa que Deus toque teu coração. Tchau, tchau, gente. Até o próximo vídeo.